meus parabéns a todos os roqueiros fudidos nessa cidade. Pode ver, há 25 anos atrás daquele outro prédio começava essa história. Hoje passam 25 anos. Muitos de vocês nem nascidos estavam no rock and roll, já rolava nessa locomotiva. Eu gostaria de dividir este momento com vocês em primeiro lugar, os que haviam nascido e com os que não haviam nascido. Eu gostaria de dizer que eu me sinto muito feliz em morar em Santa Maria e tenho honra e orgulho de fazer parte do rock and roll dessa cidade. Vocês são demais! Eu agora gostaria de convidar alguns amiguinhos de estrada para participar dessa festa bacana. Ok?